Fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui, mano, de Forza Horizon 5. E hoje, mano, tô trazendo pra vocês um copo arrancadão de Muscles top, linha de bonito, tudo original, tudo daquele jeito. Se você não conhece o canal, mano, já te inscreve, mano. Se o botão tiver vermelho, deixa cinza, você vai ver que coisas maravilhosas vai acontecer. Você vai ganhar 3 vídeos por dia só de conteúdo de carro, mano. Então deixa aí, dá moral. Manos, metinha de hoje de like, ó, 1723, ó, 1723, tem que passar disso aí. Eu tô pedindo pouco pra chegar. Então, mano, se você tá vendo o vídeo e não tá com o botão de like ativo aí, ou não chegou na meta ainda, deixa aí, beleza? Bora pro vídeo, puxa a vinheta. É, rapaziada, tô aqui com a rapaziada dos Próbados, salvam aí, feminino. Com felicidade. Salve. É, gente. Salve. Ó, o negócio é o seguinte, Skodaqueira, fala de 1 a 10 em um número. 10. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí tem gente que vai falar assim, ó, Mike, você contou isso certo? Não, mas é eu mesmo, então. Né? Kodak. Corvette Z06-2015. Uhul! Beleza? Gigi. Beleza, tá na mão. Tá aí, Gigi, daquele Oi. Jeito? Oi, bebê. Ei, bebê. Bebê, vamos lá. Canto de 1 a 9. 4. 1, 2, 3, 4. Camaro ZL1 2017. Filha da mãe. Nicolas Cagezinho. Olá. Conta aí, de 1 até 20. Ó, tô brincando. De 1 até 9, sem o 4. Ó, caramba, eu tô ficando legal. 2. 2. Você vai de Cadillac ATS V 2016. Lembrando, motor e tração original, viu? Então, é isso aí. Vamos lá. Clique. Eu. De 1 ao 9, sem o 2 e o 4. Caramba, ó, tô ficando bom. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Viper GTS 2013. Beleza. Beleza? Tranquilo? Show de bola? Pode contar com isso? Pode? Show. Scan, claro. Mesma coisa, você já sabe, não vou nem falar de novo. Já sei. Sétimo. 7. Eita, pera aí que eu vou começar daqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sério, é o mesmo, doido? GT500 2020. Nossa, ô, gente, vamos banir esse carro aí, serão? O que vocês acham? Não, eu acho que não é pra banir, hein? Vamos fazer o seguinte, vamos deixar ele dessa vez. Se ele tiver muito apelão, acho que não é pra banir. Tá garantido. Tá, beleza. Vamos lá, então. É, Nunes. 8. 8. Ai, aí vocês estão... Pão de Cristo. É o Shelby GT500, viu, Scão, seu? O do Nunes... 2020. É, o do Nunes é um GT 2018. É isso. É, Fusetti. Deixa eu pensar. 3. 3. Corvette ZR1 2009. Nossa. Ótimo. É, Marcello. Oi. Vai? Ué. Você quer que eu te explique de novo? É. Já pegaram 5? Eu acho que não. Pegaram não. Deixa eu ver. Então, quero não, 5 não. Não, pegaram não. Charger Hellcat 2015. O SRT lá, o Charger 2015. Sabe qual que é? Sei. Beleza. Ô, Scan, você que gosta mais de mim. Quanto. Fala um número aí. Pra mim. 1? É. Caramba, mano. HSV GT 2014. Beleza. É isso aqui que vocês vão ver. Copa arrancadão hoje só de Muscle, tá ligado? Moderno. E vamos ver se vai dar, se eu vou dar conta. E eu tenho que cantar essa música aqui, porque se eu não cantar agora, ela tá na cabeça na gravação aqui antes de gravar um monte de vez. Então vamos lá. Traz o telefone, o Bolsonaro me ligou. Ah, me ligou. Beleza, é nóis. Bora pro vídeo.
Estamos aqui com todos esses carros lindos e maravilhosos, né, mano? Um deles é o do Drifts BR. Um salve pra você, meu emocionado. Tá aqui paradinho com nós aqui, do ladinho, ó. Copiando meu carro, hein? Gente fina, curti. O dele tá mais bonito, viu, Scan? Querendo falar, não. É. O dele tá mais bonito. Salvão, viu, mano? Salvão. Eu vi que ficou aqui paradinho, olhando, observando. Gente fina. Vamos lá, então. Fuzetti versus Kodak, valendo vaga na semifinal. Haja coração, você só vê aqui no canal Microsoft, o canal de entretenimento automobilístico. Vamos lá. Oi, falar nisso, saiu o vídeo aí, mano, do novo Gran Turismo 7. A gente vai tentar fazer aí com a Sony mandar um Play 5 pra nós no meu aniversário, tá ligado? Porque o Gran Turismo 7 meio que vai sair no mesmo dia do meu aniversário, tá ligado? Então a gente tá vendo se a gente consegue. Então dê essa moral aí, mano. Vai lá na Sony e fala, dá um Play 5 pro Microsoft. Quem sabe, né? Vamos lá então. Não, nós jogando Forza falando da Sony. Chupa. Pois é. Vamos lá então. Preparados? Então vamos lá. Um, claro. Dois, três. Haja coração, Corvette Z01 versus Corvette Z06. Kodak tá ganhando por um pouquinho. Haja coração, que corrida linda, que corrida maravilhosa. Fuzetti vai se despedindo do Copa Arrancadão de hoje. Kodak avança para a semifinal. O que você tem a dizer, Fuzetti, a sua defesa? Em minha defesa, eu soltei o pé, eu dei chance pro novato. Ah, é? Mentiroso. Nicolas Cagezinho versus Guilherme. Vamos lá. Nicolas Cagezinho versus Guilherme. Guilherme, até tu tá bem? Tu tá vivo? Tu tá por aí? Ah, o Guilherme apareceu com o seu Camaro lindo e maravilhoso. Aí, ó, os fãs de Camaro, viu? É por isso que eu tô falando, porque eu sou mais um Mustang do Drift BR aqui mil vezes, né? Vocês entenderam? É, Guilherme, você não vai chegar. Ó, o Guilherme esquentando o pneu, mas ele tá. Olha, mas... Tá, ô, Scan, o que você acha disso, Scan? O que você acha? Ó. Audacioso. Audacioso. Achei audácias também. Vamos lá então, preparados? Um, dois, três. Haja coração, e lá vai Camaro arrancando um pouco mais na frente, assumindo a primeira colocação, enquanto o Cadillac ATS continua. Ele continua driftando, mas é isso aí. E deu Guilherme. Guilherme classificou para a semifinal em cima de Nicolas Cagezinho. É, Nicolas, e aí, o que você tem a dizer sobre a sua defesa? Eu não consegui mexer no pneu. Não, é isso aí. Esse negócio de mexer no pneu é complexo, né? É complexo. É porque era S1, né? Mas você não conseguiu nem colocar o pneu, só o pneu. O pneu não, é o não. Mais importante, mano. Entendeu? Mas mais importante. Eu acho que você deu mole nessa daí. Ó, Marcello contra Tio Soft versus Drift BR. É nóis, nego. Tamo aí. Vamos lá, acelera aí. Um. Conta aí, ô Fuzetti. Um. Dois, três. Eita. Ó, pera aí. Martelo. Ô, é uma colisão ali que, meu amigo. O que foi isso? Não foi proporcional. O carro derrapou e jogou pro lado. Ah, então beleza. Então beleza. É sério. E você não tem braço, não, né? Hashtag Martelo sem braço. Dinossauro. Conta aí, Gino. Ó, um, dois, três. É, mas não adiantou, né? Tava atrás. Nossa, mano, mas o carro dele tava vindo, viu? Eu acho que eu não ganho mais, não. Marcello, fui classificado. Errei a primeira. Errou a primeira? Aí você jogou o que não sabe, hein? Aí eu deu. Passei cedo pra ele não rodar de novo. Ah, entendi. É isso aí, rapaziada. Tô aí. Classificado pra semifinal. Deixa eu passar aqui do ladinho. Ah, moleque doido. Vamos ver aqui, mano. O que vocês acham que vai acontecer? Eu não sei, seriamente, quem vai ganhar isso aqui, mano. Eu tô meio perturbado. Vamos lá, então. Agora nós temos dois Mustangs versus um Viper, mano. Quem leva desses três aqui? É, rapaz, coisa de louco, hein? Preparados? Um, dois, três. Haja coração, lá vai o Viper, mano, arrancando na frente, deixando todo mundo falando. E o Drift tá participando do Copa Arrancadão, aí eu vi mesmo. Pequeno comentário, tô puto com o Nunes, ele botou roll cage no carro. Botou roll cage? Botou o quê? Mas o Nunes não tá desclassificado?
Não, pô. Desclassificado. Tá desclassificado. Perdeu pela Hawkeye, hein? Perdeu, tá desclassificado. Vamos lá então para a semifinalística. Semifinalística é Kodak versus Guilherme, é isso? Kodak versus Guilherme. Cadê o Gui? Desculpa aí, o Gui. Desculpa aí, o Gui. Hã? Pera aí, deu uma caidinha aqui. Pera ah, aí. Machucou não, né? Não. Então beleza. Então vamos ao próximo semifinal, então, que é eu versus Click. Bora, Click. Caramba, mano, os Mustang foi tudo pra vala, é isso mesmo? Pior que foi. Pelo esse Viper aqui? Caramba. Afinetei muito. Hã? Afinetei muito. Viperzinho aí, tá? Tá escrotão, mano. Eu acho que eu não ganhei dele, não, mas bora. Conta aí. Vai, um, dois, três. Meu carro tá morrendo, mano, no meio Será? Do caminho. Será? Não. Será? Meu carro tá morrendo no meio do caminho, eu não sei o porquê, mano. Tá ligado? Eu não sei o porquê. Meu carro tá... ativou o modo plus plus. É, eu não sei o que tá rolando. Meu carro meio que tá dando uma morrida monstra. E assim, ele demora a desenvolver, mano. Nossa. É isso aí. Também carro de trocentas mil quilos, pô. Tá ligado? Tem muito o que fazer, não. Pra ter V8 isso aqui, filho. Não tem como, não. Não fazer uma redução de peso minuciosa, meu pai. Vamos lá, então. Guilherme versus Gabriel valendo a última vaga, hein? Preparados? Um, dois, três. Haja coração, mano. Nossa, e o... Oh, e o Corvette saiu... Bem vaselina. Nossa, não teve nem uma cuspidinha. Desculpa aí, Guilherme. Não teve nem uma cuspidinha, jogou areia e falou, toma, que é de graça. Não, não é aquele que mandou uma dessa, não. É, mandei. Puta, vamos lá, Click versus Kodak. E aí, Kodak, como que tá se sentindo? Chegar na final de um Copa arrancadão, depois de anos aqui nos procurados. Cara, pai, mas eu sou o atual campeão, como assim? Ah, é? Ah, então desculpa. Foi mal. Que história é essa? É não, porque eu só gosto de gastar você mesmo. Vamos lá. É. Preparados? Quem vocês acham que vai ser campeão? Click, Drift ou Gabriel? O Drift. O Drift, ele tá roubando a cena com esse mustangueiro lindo dele, mas tá valendo. Vamos lá, preparados? Um, dois, três. Haja coração, mano, lá vai. Lá vai o Viper garantindo o campeonato. O Viper garantindo o campeonato. O Driftzinho tá querendo passar, mas também nem aguentou o Viper. E o Click é o atual campeão, mano, do Copa Arrancadão. Ô, oh, que Viper, hein, Click? Que Viperzera, hein, mano? Ô, Kodak, só uma coisa. Viper original, eu tô ligado. Uma coisa. É isso aí. Você falou, Kodak, que você era o atual campeão? Ih, Acho que não, hein? Eita, Kodak, ó. Você viu? Falou e foi embora. Manos, então deixa o like, se inscreve no canal. Trouxe. Traz o telefone, o Bolsonaro me ligou. Me ligou. Tamo junto. Beijo.